Olá, galerinha! O Natal se aproxima mais uma vez e nós temos que montar a nossa árvore de Natal. Eu gostaria de saber aonde foi que o Roger se escondeu? Aqui! Aqui onde? Aqui! Eu tô no galinheiro! Você está no galinheiro! Olha aqui, vai aparecer! A turma da galinha pintadinha, a baratinha, vai montar a árvore de Natal hoje com a gente? Vai. Quem mais aparece aí, hein? Uau, chegou a borboletinha. Sim, as asas estão quebradas, né? As asinhas? Quem mais tem aí? Acabou? Quem chegou aí? Sapo com Lulu. O sapo, bem-vindo, sapo! Agora acabou! Não acabou, não! Não! Galo! Bem-vindo, galo, você também! Pintinho amarelinho chega também para ajudar a gente a montar a árvore de Natal! Olha, quem vai aparecer? Ah, é a Zuzinha! É a galinha pintadinha! Ué! Que lindinha! Uau! Apareceu as galinhas cantoras! Pode vir, Roger, para ajudar a montar. Nossa! Você também vem enfeitado de galinha pintadinha? E lembra aquele dia que nós pintamos a Peppa Pig? Ah, no ano passado, nós enfeitamos com a turma da Peppa Pig. É, por quê? E esse ano a gente tem a ajuda da turma da... Gatinha Pintadita. Ah, da Gatinha Pintadita. Da galinha pintadinha, né, Roger? O primeiro ajudante nosso hoje aqui pra montar a árvore... É o Galo Carijó! É o Galo Carijó! Que legal! Agora, será o que, que o Galo Carijó vai escolher aqui, hein? Deixa eu ver o que, que eu vou escolher. Vou escolher ursinho. Nossa, o galinho escolheu o ursinho para colocar na árvore? É! Ai, muito obrigada, seu galo! Sim, nada, vou empurrar! Não, o galinho, escolhe mais galinho. Nós temos... Não, agora eu vou escolher a minha família. Ah, quem você vai escolher agora? Pintinho amarelinho! O que, que o pintinho amarelinho vai escolher para colocar na árvore? Vou escolher o pirulito. Roger, não é pirulito. Parece um pirulito? A baratinha. O que, que a baratinha vai escolher de enfeite? Vou escolher o Papai Noel. Nossa, baratinha! Você pegou vários! Quer o Papai Noel, baratinha? Uhum. Ah, traz aqui na árvore, baratinha. Vou voar agora. Ai, que medo! Baratas voando. Galinha pintadinha! Pintadinha e o gato carinho. A galinha, então é a galinha. Será o que a galinha vai escolher? Vem, galinha pintadinha, vai escolher qual que é o enfeite de Natal? Vou escolher a flor. Eu escolhi a flor porque o caca já tem lindo, o desenho ainda mais eu vou colocar aqui. Ah, então leva lá, galinha, a flor. Galinha pintadinha escolheu a flor? Me dá essa florzinha, vamos, Popó. Vamos colocar a flor aqui. Agora vou com meus amigos.
galinha pintadinha pela ajuda? Tchau. Quem agora vai chegar pra ajudar? A borboletinha chegou voando. Será o que que a borboleta vai escolher? Bola gigante. Nossa! Uma bola gigante, borboleta. Você vai dar conta de levantar voando com essa bola? Vai! Borboleta, cheguei para te ajudar. Que linda essa bola gigante. Vou colocar ela aqui no alto da árvore. Parece que vem o sapo. Quem chegou? Sapinho, você chegou na casa do Roger para ajudar? Pulando. O quê? Pulando. Pulando? Você boa. Você chegou pulando na casa do Roger para ajudar a montar a árvore de Natal? Nossa, sapo, você pula muito bem. Sapinho, o que você vai escolher pra gente colocar na árvore do Roger? Sapinho, o que você vai escolher? Vou escolher a árvore de Natal. Essa árvore de Natal? Vou botar na minha casa. Você vai deixar, você vai colocar essa árvore na casa do Roger? Vem, sapinho. Sobe, sapinho. Nossa, o sapinho trouxe. Amanhã eu vou pegar essa árvore para levar para minha casa. Lá na lagoa? Uhum. Parece que tá chegando uma galinha. Uma galinha verde. Será que essa... Nossa, tá até ciscando. Tem mais alguém? Sim, eu vou ainda duas. Quem mais vai ajudar a gente hoje, Rosa? Vai escolher a galinha. Vai escolher a galinha rosa cantora. Mais uma galinha cantora chegando aqui. Vou escolher uma bola pequena. Eu vou pedir uma galinha. Uma bolinha pequenina, igual o pintinho? Aham. Uhum. E você bate as asas, galinha rosa? Sim, olha. Veloz, hein? Galinha, Oi! Galinha roxa, quanto tempo! Eu tô tampando a bagunça, é a casa da galinha roxa. Bo, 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 bo. Nossa, galinha roxa. Você e suas amigas cantam tão bem. Eu escolhi duas Papai Noel. Dois? Muito bom! Essa árvore cada hora vai ficar mais linda. Caiu! Outra bolinha. A turma da Galinha Pintadinha apareceu aqui em casa hoje e já nos ajudou a colocar vários enfeites na árvore de Natal. Agora é com a gente. Bora lá? Let's go! Esse daqui. Pega, vou colocar, pega. Urso Panda. Você quer saber qual que é a cor favorita da galerinha? É. E qual que é a sua cor favorita, Rosa? Azul. O que que você vai colocar agora na árvore de Natal? Mostra, por favor. Azulzinho.
Vanilinha. Eu também vou colocar um Papai Noel. Vou colocar do outro lado. Me siga, galerinha. Aqui. Esse Papai Noel danadinho. Da outra bola, que é caninha. Essa aí me cai. Não, do vídeo. Agora sim. Me siga, galerinha. Aqui. Eu dou uma flor pra você. Nossa, a árvore tá linda. Ai, eu vou colocar a estrela. Quem vai colocar a estrela na árvore? Eu. Você? Terminamos a nossa árvore. Fica a estrela do topo. Minha mamãe tá segurando você. Ficou linda a estrela no topo. Olha. Da árvore. Ficou linda? Ficou! Todo nosso vídeo deu like. Inscreve no nosso canal. Beijinho, beijinho. Feliz Natal! Ho, ho, ho! E o seu cubo também? E vou te mandar um presente de Natal. Tchau! Olá, galera! Tudo bem? Hoje!